Nossa, olha a hora. Lembra que a gente tem que fazer aquela parada naquele lugar? Você teve coragem de tentar garfar uma refeição de mim? Deve estar tendo algum tipo de mal-entendido. E parece que sou eu que estou entendendo mal, né? Por favor, permita-nos pagar pela nossa refeição e pela de vocês. É que eu estou com fome de... Bolinhos? Vingança! Beleza, vem que tem. Não, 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 não. Nem vem que não tem. Destruam eles! Assim é bem melhor. Vem comigo. Beleza. Continua mexendo. Isso aqui por acaso é seu? Sem roubar! Olha só, não acho que tá meio tarde pra isso? Nunca é tarde pra se fazer a coisa certa. Não. Peguem eles! Cuidado! Você tem que me ensinar isso. Já era, panda! Quem bota uma taverna numa pirambeira? Por que eu não comi todos os bolinhos? Uh-oh.